Aí, pandinhos e pandinhas, tudo bom com vocês? Então, hoje eu tô aqui no Craftisman pra fazer uma casinha. Eu tô no modo criativo aqui, mas não deveria estar. Ó, gente, aqui eu tô com a visão 3D, ó. Só que agora eu vou... Não, eu saí do título! Agora eu vou ter que, ó, eu vou ter 5 minutos pra... Ó, primeiro 10 segundos, 1 minuto e depois 5 minutos pra fazer uma casa. Eu vou começar por 10 segundos. 1, 2, 3 e já. 10 segundos vai ser rápido. Eu não tenho um cronômetro, então eu vou ir contando. É um barco, gente. Gente, tá acabando. Acabou. Só deu tempo de fazer a frente do barco. Vai, mais 10 segundos. Então são 20 segundos. Porque eu só tenho mais 10 minutos. Ó, gente, eu tenho mais 10 minutos. Mais 10 minutos, gente. Só sei que vai acabar mais rápido ainda, né? Não, tá acabando o tempo e acabou. Acabou o tempo, gente. Eu não tenho tempo suficiente pra fazer um barco inteiro. Vai, agora 1 minuto. Agora 1 minuto já vai dar bom pra fazer um barco, né? O barco vai ser um pouquinho pequeno. Um barco de 1 minuto, gente. Aí depois vai ser 5 minutos. Você comeu meu pedaço? Não comi. Foi você. Mentira. Eu quero meu bolo. Eu não minto. Gente, que formato de barco mais estranho. Aqui, gente, esse é o formato do meu barco. Ó, os meus 1 minuto já tá acabando. Eu tenho poucos minutos pra fazer um barco. Gente, meus 1 minuto está acabando. Só restam 40 segundos agora. Aqui por cima do barco. 30 segundos, gente. Gente, esse minuto tá me deixando louquinha. Já tá acabando, gente. Eu vou ter que deixar esse barco e fazer um melhor em outro lugar. Não foi de propósito. Você não achou engraçado? Pra você, talvez. Isso mesmo. Não tem graça nem fazer perder, sabia? Beleza, gente, né? Esse barco aqui tá sendo feito de qualquer jeito. Por favor, não vão. Era só uma brincadeira. Eu tenho uma varinha mágica. Olha. Já sei. É melhor eu iluminar um pouquinho aqui, né? 20 segundos, mas já? Porque sim. A Manuela não sabe de nada, hahaha. Que bom que a edição sabe, pelo caso sou eu. Pelo menos a edição sabe de alguma coisa. Gosto da edição. Pelo menos eu sei de alguma coisa. Olha o kuai. Eu só tava zoando. A Manu não sabe de nada. Ela ainda tem mais 30 segundos. Só estava brincando. Ela tem 20. Só estava brincando. Ela só tem 23 minutos. 23 minutos e vai acabar. Bye, bye. Beijo, né, gente? Valeu, Laura. Isso. É divertido.
Próxima paisagem. Fazer com a minha varinha. Mas ela estava bem aqui. E a Lisa? Por acaso alguém viu a Lisa por aí? Lisa! Aqui, ó, é uma bandeira. Pra apanhar, né? Não. Tá. Gente, como é que eu vou fazer essa bandeira agora? Desculpa aí, mãe. Tem arranjos de todas as cores. Gente, o gato pulou aqui no meu pé. E acabou os segundos. Gente, ficou lindo o barco de um minuto. Agora o barco de 5 minutos, gente. 5 minutos vai dar um barco bom. Vou fazer até na cama aqui. 2, 3 e 5 minutos. Começou. É um barco, tá? Tô falando água boa. A constelação da estrela azul. Eu sei, nem eu achei. Essa constelação é a única que falta para desenhar o meu caderno. Ela fica tão longe que não dá para ver. Eu vou fazer um barco bem grande. Gente, eu tenho 5 minutos, né? Também na rua. Então, eu vou fazer um barco bem grandão. Pode fazer. Ó, vai chegar até aqui o barco. Vai ter um pouquinho de trabalho pra fazer ele. Eu não consigo, gente. Porque eu não consigo acelerar. Meus anúncios sempre congelam. Oi, gente. Oi, gente. A frente do barco já tá pronta. Gente, a frente do barco tá meio estranho. Tá igual sim, tá igual. Gente, só 3 minutos agora? Nossa, que coisa, o tempo passa correndo pra mim, viu? Ah tá, eu ainda tenho 4. Mas eu não tô entendendo nada.
Maite, por favor, Maite, pra você não se machucar. Ó, gente, já tá quase pronto. Quase não, eu ainda vou fazer algumas coisinhas no barco. Poxa, ainda bem que você falou. A gente Não vou te levar lá fora quando eu for, hein? Vai ficar aí. já tá escuro lá fora. Ó, gente, a gente vai lá fora. Não anoiteceu, não. E vai ter como entrar nesse barco de 5 minutos, viu? Tem como criar seu próprio anime, eu vou estar lá. Vamos ver aqui as fotos do coisinho. Ai, tem um gatinho ali. Eu do nada. Oh, tem um gatinho. Valeu, gaguejadora. Eu do nada. Quando eu vejo um gatinho fofo, eu do nada. No meio de um vídeo. Olha um gatinho ali. Ai, gente, que bonitinho. Tem como criar sua própria skin de anime, gente. Adorei. Hi, welcome. Hello. Vou traduzir. Oi, bem-vinda. Oi. Gente, que fofinho. Pensa, né? Vamos voltar pro jogo? A Lena, a Wendy e a Lady. Elas estão no Fiquem calmas, vamos descer com vocês. Você se machucar, ainda vou te Essa é sua estacionária. E se ela não caiu no ar? Fiquem calmas, a nave tem botões coloridos. Não, por que você faz uma porta? Faz uma combinação para pousar. É muito importante fazer isso ao mesmo tempo. Prestem atenção. Gente, vai ficar muito legal. Tem 3 tentativas antes de perder o poder das duas mágicas. A combinação é vermelho, vermelho, azul, verde, vermelho, verde, azul, amarelo. Vermelho e azul. A Lena aperta verde, vermelho e verde. E a Leite aperta azul e amarelo. Estão prontas? Prontas pra cá. A culpa é sua. Vocês ainda têm 2 tentativas. Ai, gente, o barco vai ficar ótimo. Puxa vida, ele estava tão perto da constelação da Estrela Azul, mas eu não consegui ver nadinha. Deixa eu ver o que você tem aí. Wendy, olha as minhas fotos. Essas daqui são a que a Lulu bateu. Eu não acredito. É a constelação da Estrela Azul. Eu não vou decorar aqui por dentro não, tá? Essa constelação será a constelação da Lulu.
Ó, tá pronto aqui por dentro. Eu não vou decorar por dentro, não. Eu vou nesse brinquedão. Seria incrível brincar com bolhas tão grandes que quando estourar, chovesse. Olha o esqueleto boiando ali. Ah, valeu, boiando. Oi, Tê. Oi? Fala oi, Tê. Oi, gente. Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo. Não, mas Tê acertou, eu tô gravando. Porque você fazia uma porta. Porque eu fiz uma porta. Você não tá com a porta? Bem, eu não vou entrar não, eu nem me importo com isso, mas... Nem fica aqui. Gente, isso é mesmo um barco, viu? Não, fica pra baixo. Fica pra baixo. Elas não são perfeitas. Eu sei o que aconteceu. Precisamos Meu Deus. Acho que é demais. Sabão nunca é demais. Ninguém sai desse lugar. Essa coisa é muito perigosa. Desce! Elas colocam Bora! sabão demais. E ninguém sabe o que vai Ei, olha só. Ai, gente, pronto, ela nos congelou e agora não quer sair. Beleza, né, gente? Esse é o final do vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Eu não vou conseguir colocar o resultado do barco, mas no próximo vídeo eu vou colocar. Então, tchau, gente.